equipa, um plano organiza para os levar, apanhá-los e atirá-los. Presos vão ficar. É sempre agredir, gozar e ofender. Quando a página vira, não vão resistir à poesão. A OSA vai cair. A equipa vai ruir. Os planos desses que não comejam, os não dá para vender. A chance acabou e é esta a hora. Vejam no site, nós estamos na moda. A rosa vai cair. A rosa vai cair. A rosa vai cair. Rosa vai cair. Rosa vai cair.